Boa tarde, galera, mais uma vez, bem-vindo ao meu canal. Estamos aqui no canal de conserto de ferramenta elétrica. Meu nome é José. Hoje eu vou estar ensinando para vocês como manutenção em furadeira. Eu estou com essa furadeira aqui, ela chegou aqui para mim hoje, não sei o defeito, ela não está ligando. Eu vou estar descobrindo, mostrando para vocês como fazer, tá vendo? Para quem vê, uma furadeira da Bosch, marca Bosch, tá vendo? É uma furadeira profissional. Eu vou estar vendo qual que é o defeito dela, tá ensinando vocês a abrir. Primeiro, então, a gente vai tirar os parafusos da carcaça, todos eles. Vou aqui para vocês. Deixa eu pegar a parafusadeira aqui para mostrar. A gente vai tirar todos eles. Tirando todos eles, a gente vai tirar a tampa. É importante que a gente sempre tire a tampa pro lado do parafuso. A gente tem esse lado dos parafusos, do outro lado não tem. Então a gente sempre vai desmontar ela desse lado aqui, assim. Aí com a ajuda de uma chave de fenda, a gente dá uma calçada nela para estar retirando essa parte dela. Aqui, ó. Nesse caso aqui, ó, vocês estão vendo o cabo tá solto. Ó, aqui é a carcaça dela para vocês verem, ó. Provavelmente pode ser isso. Vou fazer um teste nela aqui. Vou testar a continuidade dela, que é uma série que eu tenho. É muito importante que tenha, quem trabalha com manutenção de ferramenta tem isso, que é a série é uma continuidade de corrente que é necessário pra gente saber se tá passando energia, se não tá na máquina. Bom, vou testar aqui. Ó, aqui, ó, nesse caso o problema era só esse, tá vendo? O cabo se rompeu, o cabo soltou lá dentro lá e a gente vai colocar ele de novo. Vamos colocar ele aqui de novo para vocês verem. Vamos lá. Ó. Agora que eu já testei ela, que eu sei que o problema é esse, eu vou fechar ela de novo. Sempre com muito cuidado na hora de fechar a ferramenta. Depois dela ter fechado, vocês viram, fica se ela tá rodando na mão aqui, ó, como nem tá agora, ó, rodando fraco. Se ela não estiver rodando, se ela estiver travada, alguma coisa foi montada errado. Então vai ter que desmontar ela e destravar, porque é importante que ela esteja rodando na mão, sempre livre. Agora a gente vai testar ela, pra vocês verem, ó. Ela está funcionando normal. Gente, o reverso dela. É importante também testar sempre a furadeira e o martelete, ver se está funcionando normal. Nesse caso aqui já era. Às vezes, tá vendo? É uma coisa simples, que era só um cabo. Às vezes você leva aí em alguns lugares para eles fazerem e acaba cobrando um pouco caro. Às vezes um conserto desse, de só tá ligando o cabo dentro, você vai pagar e levar num lugar para consertar. Às vezes eles cobram 40, 50 reais só para fazer isso. Entendeu? É isso aí, galera, beleza? Se inscreva no canal e qualquer dúvida deixa aí uma pergunta abaixo que a gente responde e tenta resolver para vocês. Abraço!